Sam's Club. Né? Isso aí. Bom, o negócio é o seguinte, o nosso ouvinte, bitomaníaco assíduo, Salvador Jabu Cardoso, me entregou aqui uma fita de música dos Beatles, gravadas ao contrário, que coisa, né? Um trabalhão que o Salvador teve e a gente agradece antecipadamente aqui. E é o seguinte, a gente vai tocar um trecho de uma música dos Beatles, gravada ao inverso, né, ao contrário, e a primeira pessoa que ligar pra cá e falar que música que é essa, quer dizer, identificar a música, vai ganhar um LP de John Lennon, Live in New York City. Então vamos lá, atenção, o telefone da rádio é 222-0155. Assim que a música começar a tocar, vocês podem ligar. Vou falar de novo, 222-0155. É isso aí, primeira pessoa que ligar aí, vamos rolar a música para vocês aí. É isso aí, gente. Essa música foi lançada de novo, capaz de fazer sucesso, né? É isso aí, agradecendo mais uma vez ao Salvador Guilherme. Vamos lá. Gente, chegamos então à última sequência de músicas, que começa com You Want to See Me, uma música conhecida de vocês com os Beatles e até com a versão apresentada aqui no Brasil pelo Renato Sbrucker. Exato, é de saudosa memória, né? Quem é que era da época deve lembrar aí.